Fala, Manauara. Casa com três dormitórios, sendo um suíte, aqui no Quinta das Marinas. Imóvel recém-entregue, casa térrea, conta com quatro vagas de garagem. Casa térrea, aqui no condomínio Quinta das Marinas, recém-entregue, conta com três dormitórios, sendo um suíte. Vagas para quatro carros. O estar e jantar. Toda trabalhada no gesso. Iluminação LED. Aqui seria o primeiro dormitório, com armário, com os modulados e climatizado. Piso porcelanato polido. Na sala já tem a espera para o ar-condicionado e a cozinha, também com armários. Aqui temos o segundo dormitório com armários e climatizado. O banheiro social. O box. Aqui a suíte principal, a suíte do casal, com armários, climatização e o banheiro da suíte. Tem um nicho lá atrás. O imóvel está com acabamento bem trabalhado. Agora, mostrando um pouquinho mais da cozinha, uma visão da sala de estar e jantar, a parte de serviço, coberta, com armários. Aqui você consegue estar instalando um ofurô, uma piscina, uma edícula, mais um espaço aqui de serviço para colocar a máquina, né? E olha o quintalzão que sobrou aqui. Quintal bem apresentado. Você consegue administrar aqui uma construção de piscina, edícula. O imóvel aceita financiamento bancário. Nós fazemos a sua análise de crédito sem compromisso e custo. Casa localizado próximo da área de lazer, próximo da piscina. Para melhores informações, você acessa aí o nosso WhatsApp ou via direct. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Valeu, abraço!